Olá, como eu disse para vocês, hoje a gente vai fazer um bolo formigueiro daqueles de comer a travessa inteira. Esse daí não tem como sobrar um pedaço garantido para vocês. Só que eu falei para vocês, né, que a gente vai fazer um bolo um pouquinho mais incrementado, que é esse bolo que ele já vem meio que recheado, com uma cobertura, e eu resolvi chamar ele de bolo bomba, porque ele é parecido com aquele recheio da bomba de chocolate. A gente vai começar pelo recheio e na hora da massa eu vou mostrar para vocês como fazer dois bolos ao mesmo tempo. Então vai ser muito legal, porque aí na sua casa, se você quiser fazer os dois, vai economizar muito tempo. Aqui a gente vai começar pelo leite condensado. Indispensável, gente, é muito gostoso esse recheio. Inclusive, esse recheio fica muito bom, se sobrou, você pode colocar ele e servir em potinhos. Fica muito fofo, de repente, colocar em potinhos com um pouquinho de chocolate picado, você já tem uma outra sobremesa. E aqui a gente vai colocar o leite condensado com o leite. Colocando os líquidos primeiro. Vamos colocar também a essência de baunilha. E a gente vai colocar tudo isso pro fogo. Ou então na plaquinha de indução, que é essa daqui. Eu vou colocar uma potência média, gente. Então aqui a gente vai sempre mexendo, para nunca deixar queimar, porque é muito importante essa parte, que é a parte que a gente vai colocar as gemas. Então assim que começar a esquentar, que você vê que tá querendo começar a borbulhar, a gente vai colocar as gemas, mas temperando. Então a gente vai fazer assim um bem bolado para as gemas não cozinharem assim de uma vez e virar um ovo mexido aqui. Aqui começou a ferver, ou seja, começou até aquelas bolinhas. A gente vai pegar, misturar as gemas, só para estourar elas. E agora que a gente vai fazer a parte mais importante do nosso processo, né? Do nosso processo de fazer esse creme delicioso. Com uma colherinha, a gente vai colocar, ó, 2 colheres desse leite quente e vai mexer. Agora a gente vai voltar para a panela, sempre mexendo. E colocando bem devagarzinho. A gente chama disso aqui de colocar a fio, que é um fiozinho só que vai caindo por vez. Então aqui já temos a primeira parte do nosso creme, que é a parte mais tensa. Então calma, superamos isso juntos. Agora a gente vai fazer um creme delicioso. É hora de colocar... Vou chamar alguém para me ajudar agora, porque eu vou continuar mexendo. Ah, tá. Ah, tá. Boa noite. E aí, Sandrinha? Boa noite a todos. Ai, Sandrinha, que lindo. Eu vou pedir pra você, por favor, colocar um pouquinho de água no nosso amido. Tá. Se você quiser, você pode ou colocar um pouquinho de água pra dissolver o amido, ou então você pode dissolver no próprio leite, mas aí você vai ter que guardar essa parte pra entrar só agora, pra não entrar na hora do comecinho aí, senão ele vai começar a engrossar muito, muito, muito rápido. Enquanto ela coloca a água, a gente vai pegar o nosso chocolate picadinho. Esse daqui, ele é até um confeito de chocolate, tá? Você encontra ele em casa de confeitaria, eu acho ele muito simples. Normalmente a gente usa para decorar. Mas em casa eu falei, poxa, não tenho nada, só tenho esse daqui. Vou usar? Com certeza. Então qualquer chocolate que você tiver, eu prefiro o amargo, que eu acho mais gostoso. Mas se você preferir o ao leite, pode usar sem problemas, que também vai ficar muito gostoso. A gente vai colocar o chocolate. Ó, agora vamos abandonar o fouet, que é esse instrumento aqui que eu estava usando até o momento. E a gente vai voltar para nossa espátula. Tá vendo aqui que ele tem algumas bolinhas? Essas bolinhas significa que tem ar nesse creme, porque a gente estava mexendo com o fouet, que é justamente o objetivo dele. Só que a gente não quer um creme cheio de ar, a gente quer um creme que seja gostoso e liso. Senão ele vai parecer um mousse. Se você quiser, pode fazer também, mas na hora de assar ele vai baixar. Então faz com a espátula que vai dar super certo também. Agora a Sandrinha já diluiu o meu amido e ele vai entrar agora. Coloquei e agora é só mexer até engrossar. Gente, olha isso. No fogo médio, a gente mexeu e olha só como já tá a textura, que linda que fica. Ele tem que ficar nessa textura aqui.
Chegou nesse ponto que você vai fazer um pingo e colocar o seu creme, ele não pode afundar. Tá vendo? Ele não mistura. Ele fica paradinho, bonitinho. Esse ponto é o ponto perfeito, é o ponto que a gente quer. A gente desliga agora e só agora que entra o creme de leite. Não coloque o creme de leite antes. Isso aqui vai dar toda a diferença na hora de você ter uma textura de um bolo que vai ficar assim incrível, gente. Confia em mim, vai ficar muito bom. Então a gente desligou o fogo, agora sim entra o creme de leite. E a gente só vai dar aquela misturadinha e tá pronto o nosso recheio. Lembrando que ele é um recheio barra cobertura, que ele vai dentro do bolo. Vocês já vão entender como é que vai funcionar tudo isso. Então aqui a gente vai mexer, deixa ele aqui na panela mesmo. Se a sua panela estiver muito quente, transfere para um outro lugar. Só que como o creme de leite estava mais frio, a gente coloca, vai dar uma baixada na temperatura, então não tem problema. Eu vou deixar aqui. E agora sim a gente vai para a parte mais importante e mais gostosa, a parte da nossa massa. Então a gente deixou o nosso recheio esfriando e agora a gente vai para a massa. Para a massa a gente vai fazer tudo na batedeira, porque eu acho que ela fica um bolo muito mais fofinho, vai deixar uma massa muito mais bonita. E eu acho que assim, para a gente fazer um bolo formigueiro a gente tem que ter uma massa boa. Porque senão, não sei se já aconteceu com você, de afundar todo o granulado e ficar tudo embaixo e você desenformar e não dá certo. Então calma que hoje a gente vai resolver esse problema, você nunca mais vai ter problema com bolo formigueiro. Então para começar esse bolo, a gente vai colocar os ovos. Vamos colocar também o açúcar. E a gente vai colocar também a manteiga. Normalmente a gente bateria ou o ovo com açúcar ou o açúcar com a manteiga. Nesse caso a gente vai misturar os três ingredientes, que é para dar volume, para dar assim, que a gente chama de fofinho, então vai ficar fofinho. Quando chegar nesse ponto, aí sim você vai ter um bolo perfeito. Às vezes é isso que a gente não sabe como fazer. A gente tem os ingredientes, mas às vezes o modo de preparo que a gente não entende muito bem ou faz de um jeito e não dá muito certo. Então esse modo de preparo vai ficar seu bolo perfeito, gente. Lembrando, ovo, açúcar, manteiga, vamos ligar a batedeira. Olha só que bonito que fica. Ele tá formando uns picos. Tem que ser esse o ponto. Esse é o ponto perfeito, gente, pra gente fazer o bolo formigueiro. Acho que é um dos mais gostosos que eu já provei. Um dos mais gostosos que eu já fiz. E, obviamente, vou passar pra vocês essa receita. Agora, a gente vai intercalar os outros ingredientes. Então, eu vou começar com o leite de coco. Colocar todo o leite de coco. A gente vai colocar também o coco ralado. E um pouquinho da farinha de trigo. Eu vou deixar um pouquinho, porque a gente ainda tem a outra parte do leite, que a gente também vai intercalar. Tem que fazer dessa forma, porque daí o nosso bolo vai ficar bem equilibrado. E esse é o segredo de um bolo mais fofinho possível. Pode garantir, vai ficar muito gostoso. Então a gente vai fechar, vai só misturar, não é para continuar batendo. Essa farinha não pode ficar batendo muito tempo. Na farinha do bolo, é só misturar e acabou. Se você deixar batendo, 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 vai desenvolver o glúten e o bolo vai ficar solado. É o oposto do que a gente quer. Então é só realmente para misturar. Misturou? Agora sim a gente finaliza com todos os ingredientes. Então a gente pode começar pelo leite. A gente vai colocar também o restante da nossa farinha de trigo. E só por último o fermento. Né, Sandrinha? Sempre o fermento por último. Sempre. Não sempre. Eu já ensinei receita aqui que... Ah, te peguei. Eu que te peguei. É pegadinha. Pegou? É, porque eu falei assim, vou falar assim, sempre. Pra sempre. Não, tem receitas e receitas. Isso. Não é não, Sandrinha? Nessa daqui, a gente vai colocar o fermento só agora. Ó, pegou a outra aqui. Ninguém sabe qual foi o veredito. O que vocês acham? Então a gente vai fechar e agora sim misturou tudo e nosso bolo tá praticamente pronto, porque só vai faltar as nossas formiguinhas no meio do bolo. E esse bolo, gente, é muito legal porque, eu não sei você, Sandrinha, mas esse bolo
teve presente praticamente na minha vida inteira. Acho que na vida de todo mundo, né? Todo mundo já comeu bolo de formigueiro, eu acho. Gente, é, além de ser saboroso, né? Ele é muito gostoso. E muito famoso. Ele é muito famoso. Muito famoso. E assim, a origem desse bolo... Dele, né? Ninguém fala mal dele. Não. E a origem desse bolo, eu procurei, gente, mas eu não encontrei. A única coisa que eu encontrei é que ele é um bolo muito antigo. É antigo. E foi usado o chocolate, porque eles, em várias confeitarias, tinha muita sobra de chocolate. Aí ou eles derretiam de novo e faziam, ou então colocavam no meio do bolo. Pronto. Aí, de repente, começaram a ver que... Parecia um monte de formiguinhas, né, gente? Mas é fofinho, não é? É verdade. Gostou Mas, assim, demais, você viu, falando que esse bolo tava bem saboroso. Você comeu esse bolo? Um pedacinho, comeu, ela comeu, você é lembra, verdade. Que você cortou, você falou assim, vê se A gente bom. Teve que cortar umas fatias, né, gente, pra mostrar pra vocês como é que ele fica por dentro. Eu não posso mentir, porque tava delicioso. Tá gostoso, né? Gostoso. A nossa convidada vai amar. Ai, a Sandrinha, quando ela come mesmo. E se não tá bom, ela fala assim, gente, não tá bom, faz de novo, até dar certo, né, Sandrinha? É verdade. Aí agora a gente vai colocar as nossas formiguinhas, gente, que é o granulado. Então aqui a gente vai colocar metade, vai misturar, porque se a gente coloca tudo de uma vez, pode virar um bloco, assim, na hora de assar não vai dar certo. Então a gente tem que ir colocando aos pouquinhos. E aqui também o que fica muito bom é você colocar gotinhas de chocolate. Fica bem gostoso. Então aqui a gente vai colocar, ó, o restante. Então a gente colocou metade, misturou e agora a gente vai colocar a outra metade. E vocês vão ver que essa massa, ela é um pouquinho diferente. Você vai falar, ah, tá talhada. Gente, não está talhada essa massa. Essa massa é assim mesmo. E se ela não for assim... Ela não dá certo, eu não sei porquê, não me perguntem. Mas essa massa é aquela massa, assim, de família, gente. É segredo de família que dá certo. Então, aqui já temos, ó, bastante formiguinhas no nosso bolo. Bastante confeito. Então, a gente vai dividir. Eu disse pra vocês que a gente começou pelo nosso recheio bomba. Ele vai ser um dos bolos. Essa massa que eu tô passando pra vocês, que os ingredientes passaram, ela é para dois bolos. Se você quer fazer um só, aí você divide os ingredientes. Mas eu acho interessante você fazer os dois para provar. O bolo formigueiro tradicional e o bolo formigueiro com recheio bomba. Aqui a gente vai dividir. Olha só. É gostoso, né, Sandrinha? Esse daqui, gente, a gente vai quase que encher ele. Que é o nosso tradicional. Tá? Então aqui a gente coloca faltando mais ou menos um dedinho, cerca de um dedinho, tá? É importante isso, porque ele vai crescer. E aqui, esse é o contrário, esse o que tá faltando naquele a gente coloca nesse. Então a gente vai colocar mais ou menos até um pouquinho menos da metade. Porque aqui vai o nosso recheio. Então é importante. Esse aqui já tá pronto, vou pedir pra Sandrinha pôr no forno pra gente. Olha só como ele fica bonito. E é uma massa estável, ela não é uma massa líquida. Ó, a gente mexe, tá vendo? E ela fica, não é uma massa líquida. Isso é muito importante. Vou pedir pra Sandrinha me ajudar. Você põe pra mim no forno? Lembrando, gente, esse forno já tá pré-aquecido a 180 graus. E ele vai ficar aqui por mais ou menos uns 30 minutinhos. Opa. Misericórdia. Misericórdia. Que benção, que benção. Não quebrou nada, que benção. Agora a gente vai fechar e vai deixar ele aí mais ou menos uns 30 minutinhos. E esse daqui a gente vai pegar e vai colocar o nosso recheio bomba. Então aqui a gente tem o recheio já frio. Olha só como ele parece um flan mesmo. Quando a gente mistura, tá vendo? Ele não mexe, ele parece quase que um pudim. Olha só que bonito que fica. É gostoso, né, gente? Por isso que eu falei, isso daqui já é praticamente uma sobremesa. Ó, que delícia! Você servir isso para os seus convidados, certeza que eles vão amar. Então aqui, o importante é a gente colocar em bolinhas, vamos dizer assim. Não tenta espalhar, porque lembrando que essa massa aqui tá crua. A gente não tá recheando um bolo que já tá assado. Então a gente vai colocar em pedacinhos. Gostoso, né? Esse daqui você comeu? Não, esse não. Esse não? Só esse não sobrou, né? Não, esse não sobrou. Então aqui... Lindo, né? Mas e você fácil, vai comer, né, Sandrinha? É, depois e fácil, eu ele é bem gostoso. Bem fácil.
E aí você vai falar, ai, mas ele tá, aquele seu tá no meio. Gente, quando o bolo for crescer, esse recheio meio que vai descer. Então vai ficar no meio do bolo também. Então ele vai ficar por cima e recheado. Olha que coisa triste. Então aqui a gente tem o bolo. Não tem problema, você não tem que alisar. Lembre-se disso, não precisa alisar. Deixa assim mesmo, vai assar e você vai ver que ele vai ficar lisinho. Mesma coisa, o forno igualzinho, 180 graus pré-aquecido. A gente dá uma empurradinha de leve no outro. Então aqui a gente tem dois bolos. Essa receita que eu fiz tem dois bolos. Se você quiser um só, só dividir a receita. E agora a gente tem que ir pro nosso toque final, que eu acho que assim, é essencial. Aquela caldinha que cristaliza, gente, que é muito gostosa. Essa caldinha é aquela caldinha, não sei se vocês já comeram, o bolo de cenoura. Minha avó sempre fazia isso. Eu falo sempre de vó porque ela é minha referência na cozinha. Então assim, sempre que eu penso em comida boa, eu lembro dela. Impossível não lembrar, assim, impossível pensar em outra pessoa. E ela fazia pra gente um bolo de cenoura com aquela caldinha cristalizada. E eu sempre falei, vó, qual que é o segredo? Fica tão bom. E eu via tantas receitas, assim, complexas mesmo. Perguntei pra ela, ela me passou a receita, eu fiquei boba, gente. São três ingredientes só. Eu fazia uma coisa tão elaborada e nem precisava de tudo isso. Então eu vou ensinar pra vocês a receita da caldinha da minha avó, aquela que fica muito boa. Os ingredientes estão aí, mas lembrando, se você não pegou, não tem problema, vai no nosso Instagram, no @cozinhaamiga, ou então no YouTube, que você consegue ver a receita completa. Aqui a gente vai começar pelo açúcar e o achocolatado. Lembrando, tem que ser achocolatado. O achocolatado, ele tem já um pouquinho de açúcar. Se você pega um cacau, por exemplo, ou um chocolate 50%, ele não vai dar o mesmo resultado, e era isso que eu estava fazendo de errado. Então tem que ser aquele achocolatado que a gente mistura no leite para beber de manhã, ou no caso eu bebo de manhã, de tarde, à noite, eu sou viciada. Então assim, eu adoro mesmo. Então aqui a gente tem o açúcar e o achocolatado. E o outro ingrediente a gente não vai colocar agora. A gente vai colocar primeiro só esses dois e vai meio que fazer um caramelo de chocolate. Então aqui a gente vai ligar e a gente já vai colocar no máximo. Agora que derreteu tudo, aí sim vai vir a parte mais importante, o leite. Eu colocava água, minha avó colocava leite. Então dava, assim, era outra calda. Então agora a gente vai colocar e se você ouviu, é normal. E agora é só mexer. Essa caldinha, gente, é aquela que vai cristalizar e vai virar tipo um vidrinho que você quebra. Assim, eu acho que todo mundo deve saber do que eu tô falando, né? Todo mundo, certeza que teve aquela avó que fazia, ou então você fazia mesmo. E agora a gente vai esperar esses pedaços aqui derreterem. E já tá pronta a nossa caldinha. E agora é o melhor momento, gente, o momento de servir. É aquele momento de dar água na boca, né, Sandrinha? Que é muito bom. Vamos? Ó. Vamos desenformar. Peraí, isso a gente vai desenformar. Aqui eu fiz versões mini, né, gente? Porque afinal de contas somos duas pessoas apenas e a gente não tem condições de comer um bolo daquele tamanho. Mas esse daqui eu já garanto que a gente come, não é? Então aqui a gente vai desenformar e a gente tem a nossa caldinha, mas obviamente, se você quiser, é sempre muito bem-vindo um brigadeiro. Nossa. Que eu acho que tem tudo a ver com bolo formigueiro. Então aqui eu trouxe uma caldinha de brigadeiro. Se você quiser a receita, pode ir em qualquer doce que eu faço brigadeiro, que vai ter várias receitas diferentes e todas muito gostosas. Espero que vocês tenham gostado desse programa. Gente, se você quer vir aqui comer comigo, não, assim, não tem coisa mais fácil do que fazer. Simplesmente você entra no Instagram do Cozinha Amiga, manda um direct e fala assim, eu quero participar do Cozinha Amiga. Aí você vai mandar o seu nome, o seu telefone e eles vão entrar em contato com você. Fala sério, gente, é mais fácil do que você fazer esse bolo formigueiro. E você faz rapidinho e daí, quem sabe, você pode estar aqui comigo na semana que vem comendo uma delícia. Que é, gente? Olha isso aqui. A gente ataca mesmo.
E hoje quem tá aqui comigo é a Irlete. Oi, Irlete, tudo Oi. Bom? Já puxa tudo até a cadeirota. Tudo bom com você? Ó, você viu, né? Até... Ai, não tem como a gente não se confundir com isso, né? É verdade. Fala a verdade. É praticamente uma sopa de brigadeiro com... Ai, uma tortura. Tortura não, mas... Não. Uma tortura deliciosa. Uma tortura deliciosa. Concordo com você. E conte-me, Irlete, o que você faz? Ah, hoje eu tô disponível pro mercado de trabalho. Ah, é? Mas eu aproveito pra fazer bastante docinho em casa. Ah, então você trabalha na sua casa. Aham. Uhum. Você trabalha por encomenda. Por encomenda. Mas qual que é a sua profissão? O que você faz? Eu trabalho com administração de empresas. Com administração? Isso. E aí seu hobby é cozinhar? É. Ai, que delícia. Sim, ah, ela é muito chique, né, a Sandrinha? Mas como assim? Bolo com café, gente. É, café sem comida. Só que delícia. E, Sandrinha, você não vai pegar nenhum pedaço de bolo? Ó, leva esse daqui, Sandrinha. Vou mostrar pra vocês, ó. Dá uma olhada como a gente foi generosa. Vou dar esse pra Sandrinha, já que ela não provou. Olha só. Pronto, Sandrinha. Muito esse é que você consegue comer. Porque eu e a Irlete, a gente vai atacar essa mesa obrigada, em segundos. Delícia. E você gosta de fazer de tudo? De doce, salgado? Mais doce. Sou formiga também. Formiga igual o bolo formigueiro. É. Então vamos ao que interessa, né? Ó, ela já tá até com garfo, tipo, preparada pra batalha, vou comer. Então vamos comer, não vou mexer atrasar. Você vai comer o que tem o pudim em cima, o pudim, né, que eu falo. É, o pudim. Creme bomba. Uhum. Também vou comer ele, então. Nossa, olha aqui a calda, gente. Gostou? É bom, né? Uma delícia. E acho que é justo a gente tomar, assim, um cafezinho da Sandrinha, né? Vou fazer um tintim de café. Um tintim. Tá quentinho, a Sandrinha acabou de fazer. Chiquérrima. Ai, que delícia, gente. Bolo com café, não tem nada melhor, eu acho. Pra um finzinho de tarde, um café da manhã... Ou de repente, né, no finalzinho da noite é gostoso, né? Qualquer hora. Qualquer hora, concordo com a Irlete. Você gostou? Amei. Gostou mesmo? Delícia. Gente, eu vou me despedir porque eu e a Irlete, a gente tem que continuar comendo, porque não tem como parar, né? Acho que é bolo formigueiro, é assim, né? Um super beijo pra vocês. Continuem acompanhando a gente. Me sigam no Instagram, gente. Eu tenho um monte de receita, um monte de coisa legal pra vocês, no ale_peruso. Continuem seguindo o Cozinha Amiga, se inscrevam que eu quero ver todo mundo aqui comendo, provando esse monte de delícia que todos os chefes fazem de segunda a sexta. Então continue acompanhando, um super beijo pra vocês e até a próxima.